Boa tarde, e aí, tudo bem? Acredite, são 5:30 da tarde e já estamos aí neste breu. Bom, quando se fala de Canadá, ele é famoso por frio e começou a temporada de inverno aqui no Canadá. Apesar de oficialmente ainda estarmos no outono, estamos agora em novembro e de fato o inverno, né, no calendário só começa no dia 21 de dezembro, se eu não me estou enganada. Agora é ladeira abaixo. E é muito interessante perceber, né, o quanto que o Canadá é frio. Porque nós, essa semana, já estávamos aí na casa do máxima de 10, e aí hoje já foi a máxima de 3 e mínima de 3. Mas a sensação térmica chegou para o negativo, e com isso, né, um dia de chuva, veio aí o freezing rain. Mas muito mais do que o frio, porque depois que você, né, mora aqui, depois de, né, ciclos de inverno, essa temperatura de 0, 10 é bem tranquila, mas o que realmente mais pega é essa temporada na escuridão. Então, no vídeo de hoje, né, e eu tô gravando um pouquinho ao longo da semana, mostrar um pouquinho aí dos preparativos, né, e como que a vida muda aí de só saindo, né, do verão, aquele outono bem bacana dos últimos vídeos, que foi caminhar e fazer trilhas e ver o quanto que a natureza fica muito bonita. Na minha opinião, é a época mais bonita aqui no Canadá. E entrando para essa época aí de quase escuridão total. Uma das coisas que eu fiz essa semana, né, a primeira semana de novembro, foi trocar os pneus do carro, né, para pneus de inverno, porque as temperaturas agora já estão girando na casa de 7 graus e os pneus de inverno trazem mais segurança, não só quando está nevando, por conta do gelo, mas também por conta da baixa temperatura, porque a borracha do pneu é diferente. Uma outra medida, né, que tem que ser tomada nesse início de temporada de escuro é ver aí, né, suplementar com vitamina D, e eu diria, né, dar uma checada na saúde. Então, eu e meu marido, nós estamos tirando proveito, já que nós temos plano, né, de saúde particular, vamos dizer assim, pelo trabalho. E a gente está fazendo um tratamento com uma naturopata e ela prescreveu um monte de suplementos, e eu tenho sentido aí bastante diferença, que ajudam nesse momento, né, dessa escuridão, da falta de sol. E então, assim, é uma questão de dar uma olhada na saúde. Essa época agora, várias pessoas lá no trabalho estão ficando gripadas, tá tendo até uma, né, alguns casos de Covid. Então, assim, é bem importante se preparar também a questão da saúde para o inverno. Um outro ponto, né, que está ligado aí com saúde é se movimente, se exercite. A vontade não existe, mas sim a necessidade de manter, né, uma rotina de exercícios, para que esse momento seja mais prazeroso. Então, utilizar o exercício aí para liberar a serotonina e também, né, vocês manter uma rotina, né, de estar ativo. É muito comum, por conta dessa escuridão, né, você querer chegar em casa do trabalho, tomar um banho quentinho, a jantar e ir para a cama bem cedo. E aí, se você continua nessa rotina,
Você. E é normal você acabar dormindo um pouco mais nessa época, mas tomar cuidado para isso não afetar na sua saúde mental. Então, fazer atividades físicas, participar e tentar esporte de inverno, né? Esse inverno passado eu tentei esqui. Eu acho que não vai ser um esporte para mim, mas eu tenho gostado bastante de patinar no gelo. E aí, com uma amiga de trabalho que ela joga hockey, a gente sempre está marcando aí com uma certa frequência. A gente vai num centro comunitário e a gente, né, fica uma hora e meia lá patinando. É bem legal. E aí é uma das coisas que ajuda, né? Porque você fica ansiando, vamos dizer assim, quando chega o inverno, em fazer as coisas que você só vai fazer no inverno. E o último ponto, para não estender muito o vídeo, é que eu tenho lido, né, e tentado pegar dicas de pessoas que moram nos países escandinavos sobre a questão de ficar, né, saber aceitar esse processo meio que de hibernação do inverno e você fazer da sua casa um local super aconchegante para você também curtir esse momento indoor. Então, há um tempo atrás ficou muito na moda falar do RIGG, que eu acho que é HYGGE, que é uma questão, não sei se é da Dinamarca ou se é da Finlândia, enfim, dos países escandinavos, sobre essa questão, né, de ter um espaço aconchegante e também de, que a gente fala aqui, de embrace the winter. Que as árvores, na verdade, elas não morrem. As árvores, na verdade, nessa época do ano, né, elas mantêm o essencial e elas mantêm, né, o principal delas, né, que é aí o tronco e os galhos e a raiz. E ela perde, vamos dizer, o que seria o supérfluo, o belo, porém ela mantém o essencial para que ela possa produzir, né? Então ela não tenta ficar brigando contra a questão do inverno. Ela deixa as folhas caírem, as flores, né? E ela perde um pouco da sua beleza, da sua cor, mas para manter o que é a base dela, para que ela possa dar mais frutos. E eu gostei muito dessa, né, analogia, porque é exatamente isso que eu penso em relação ao inverno. É um momento que você está mais indoor, mas você está mais, é uma oportunidade de você dar uma checada no que é o principal para você, focar um pouco, né, nessa parte mais interior, vamos dizer assim. E quando chegar aí a primavera ou o verão, aí sim você pode produzir e você pode aproveitar e você pode, né, compartilhar a beleza da vida.